E aí, gadaiada? Ei, gadaiada, vocês viram o vídeo do Nicolas Ferreira? Eu vi, viu? E foi ele que postou e foi ele que falou, pra depois não vir colocar a culpa na Vivi. Eu sou tão boazinha que quando eles postam um vídeo que eu sei que vocês não viram, aí eu trago pra vocês. Essa é minha bondade. Ei, gadaiada, aí Nicolas Ferreira é de que partido mesmo? PL, né? PL. Lembra aí, bora ver o vídeo. Tira, Mari. Ô, tá vendo aí? Eu não falei nada. Quem falou foi o Nicolas. Eita, gado véi. Só pra recapitular. PL. P de partido. E L de quê? Eu não ouvi, não. É melhor o Nicolas responder. Responda aí, Nicolas. L de quê? Ladrão conhece o PL. Eita, boy, véi. É isso que a Vivi adora. É só comédia, viu? Beijinho no chifre.